Bro, alright, so I uploaded a video today, right? I was reacting to the Santos x Flamengo game. And somebody in the comment section said Flamengo and Santos had a game today. Right? I tried looking for the links, I tried looking for everywhere, I tried to find where I could watch the game, but I could not find it. So guess what? I was like, I'ma just wait till the game is done and I'ma just go on YouTube and find the highlight. So I'm chilling on Instagram. And I seen Santos beat Flamengo. Santos beat Flamengo. Oh my God, bro. Santos beat Flamengo. So yeah, man, for today's video, man, we about to check the Santos Flamengo x Santos game. You feel me? So if you're new to the channel, make sure you drop a like, subscribe to the channel. And without further ado, man, let's get started, man. I just want to see what the game was about. I want to see how the game went. I don't understand, bro. They lost two games in a row. All right, man. Let's just get started, bro. I want to talk a lot. I just want to see what happened. You feel me? Let's get it. Mandar essa partida. O homem trabalha no brasileiro também. Olha aí, Anderson Daronco, auxiliado por Rafael da Silva Alves e Michel Stanislau. No vídeo, no VAR, Daniel Nobre Bins será o árbitro aí na nossa cabine do VAR. Ok, let's see. So they had Pedro, they had Gabigol, they had... Man, I can't really see, man. The quality is bad. I'm trying to see. So they had... Damn. The quality is bad, I can't read it. So they had Andreas Pereira, Matenzino, David Luiz, Rodi, Hugo. I can't really read the name. Everton. Yeah. Alright, that's good enough, man. Você está nas redes sociais pra galera. Eu quero ver essa massa rubro-negra e a massa santista participar conosco. Ah, Raoni, quem quiser mandar interagir, fala onde tá, que lugar do mundo, se é Mengão, se é Peixão, ou se tá torcendo contra um dos dois. A minha é arroba Paulo Jamelli, tudo junto, né? Apita Daronco, vamos pro jogo, você curtindo tudo aqui no Brasileirão Play. Última rodada. Aí o lançamento da equipe do Santos de um campo ao outro, o Marinho chega disputando. E a arbitragem vai paralisando, já marcando a posse de bola para a equipe do Flamengo. Aí o Rodinei, hoje jogando mais aberto pela esquerda. Uma improvisação. Toque dentro da área, olha a chance do Flamengo, João Gomes chutou. Agora sim faz o cruzamento, Luiz Felipe tira. Escanteio para o Flamengo. Intensidade total da equipe rubro-negra, Jamel. É verdade, Raoni. Dedos na frente com o Pedro. Dominou, fez o corta-luz para tentar ficar com a jogada. Mas aí saiu lixo. Vai para cima o Lucas Braga. Grande lance individual. Tocou com o Marcos Guilherme. Bateu pro gol nas mãos do Hugo. Aí o São acha o passe rasante com o Everton Ribeiro. Com o Andreas Pereira dentro da área. Rasante pro meio. João Paulo pegou. Luiz Felipe tenta tirar e o João Paulo pega. Obviamente que não caracteriza o recuo essa ação. Fica com o Marinho. Que bola com o Marcos Leonardo na cara do gol. Ele bate. Falta. Ok. Falta para a equipe do Santos. Dá para você complementar. Então, e o Santos vai gostando do jogo pouco a pouco, né? No começo do jogo o Flamengo pressionava, fazia a marcação alta lá. Praticamente em cima do João Paulo, mas daí foi alternando. Santos, Marinho, perna esquerda na bola. Foi bem. Bateu bem essa bola perigosa. Bateu bem. Essa bola aí, os goleiros reclamam muito que quando o jogador chuta de longe. Marinho dividiu, entra dentro da área, furou a sobra, furou de novo o Marcos Leonardo na sequência. Aí o Santos fica com a bola com o Lucas. Ou poderia ter dado mais um passe, né? Olha o Flamengo chegando, cruzamento! Gol! Flamengo score? What's going on? Gol de Pedro! É do Flamengo no Maracanã! Ei.
ele sabe o caminho. The score said 0-1. What did I want? What? Do gol, isso é fato. Falávamos há pouco da chance que o Santos teve. E o Flamengo não costuma desperdiçar as oportunidades. Cruzamento da direita, olha o Pedro! Chaporra. O pessoal falou. Não, tá dando impedimento. Olha só, revisão do lance e estava impedido o Mateuzinho. No detalhe. Por esse lance, realmente ele tá impedido, mas ninguém reclamou. That's not offside. That's not offside. Oh! He was offside. The guy that crossed the ball was offside. Ninguém percebeu. Cavada pra dentro da área, Gabigol! Tocou fraquinho. O João Paulo só acompanha. Bola sai pela linha de fundo. É só tiro de meta. Mas é um jogo muito bom. 32 minutos de América de muitas movimentações. Pedalou em cima do Gustavo Henrique. Bom toque, Marinho. Bateu pro gol. Defesaça do gol. The goalkeeper saving the team, man. Goalkeeper saving the team. Que espetáculo de defesa. Pra você, beleza? Vamos lá. Vamos nessa, vamos. Faz o giro contra a marcação, vai bem no primeiro momento, no primeiro ato ali girou legal, na sequência a arbitragem tá parando. Marcando a falta em cima dele. Falta anotada, falta em cima do Everton Ribeiro. Outro jogador muito querido. Balança legal, clareou, perna direita, a bola foi muito forte. Bola que sai pela linha de fundo. Tiro de meta para o Santos. É o começo do segundo tempo, Jamelli. É, e o jogo começa quente, né? Como acaba. Que cobrança, Andrés Pereira dentro da área. Rolou! O chute pro gol do Gustavo Henrique. Defende mais uma o João Paulo. É, mais uma. E agora é surpreendente. Esse rasante com o Marinho. Condição é boa. Com a perna direita para trás, Davi Luiz tirou. Sobrou com o Zanocelo. Bola para fora. Que chance teve o Santos com o garoto Vinícius Zanocelo, Jamelli. É verdade. Prefere forçar o passe no Andreas, próximo do bico da grande área. Perna direita. Bola vai pra fora. Com mais finalizações a segunda etapa desde o início. É, e olha como o jogo é bom, né? Porque o Flamengo domina. Por isso que o jogo fica tão interessante. Lançamento na direção do Pedro. A arbitragem, será que vai parar e marcar a falta do Kaique? Marcou a falta do Kaique. Uau! Why you holding? É que, mano, que eles estavam lutando juntos. Dá velocidade no lance, entrou na área. Clareou, pode bater, perdeu o contato, olha a chance. Gol! Do Santos! Offside. Faz o gol Marcos Leonardo, mas tá parado o lance. Marcado o impedimento. E agora? É, o offside. O auxiliar da cabine do VAR. Vai dar o gol pro Santos. Gol! Gol de Marcos Leonardo! É do Santos do Maracanã! Você revê a jogada do Marcos Guilherme por outro ângulo. E aí o Marcos Leonardo final. Hey, I'll give it to you guys, bro. That was a nice score from Santos. You feel me? Hey. That's a nice goal from Santos. But I was expecting Flamengo to come on and show a game, you feel me? But they did not. But Santos did it. Santos, hey, good job, Santos. I'm not hating on Santos. Santos is a good team. Good job, Santos. Fiz a condição legal! O Santos faz o primeiro no Maracanã, Marcos Guilherme. Olha aí o Flamengo chegando, Vitinho. Tocou na meia-lua, Pedro devolveu dentro da área. E o Daronco tá assinalando a penalidade máxima. Penalidade máxima para o Flamengo no Maracanã. Give it, penalty. O Marinho tá questionando o Daronco. O Flamengo...
chegou e tem a chance agora em cobrança de penalidade, Jameli. É, vamos esperar, né? Porque toda essa matemática que a gente estava fazendo vem por água abaixo se sair o gol do Flamengo agora. E o Santos, que poderia até sonhar. Partiu, Gabigol! Bateu na trave! Que lance para o Flamengo! E a bola pega no pé na trave. O Santos segue na frente no Maraca, Jameli! É, o Gabigol tentou tirar. Vai sair cara a cara com o João. No way. No way. No way, bro. No way, bro. No way, no way. No way. Que lance para o Flamengo! E a bola pega no pé da trave. O Santos segue na frente no Maraca, Jameli! É, o Gabigol tentou tirar. Vai sair cara a cara com João Paulo. Gabigol, perna esquerda, João Paulo de novo. O homem tá pegando todas contra o Gabigol. Fala que ele tá jogando, tem 19 anos, jogando bola numa universidade lá no Texas. Então, pô, boa sorte, Bruno Palmieri. Tomara que dê tudo certo. Aí você consiga aí, né, conciliar o estudo com a universidade. Eu dei uma paradinha ali, olha. Vamos ver de novo. Contra o Gustavo Henrique. Tem um choque ali, hein? Não sei se o Marinho busca ali a perna do Gustavo Henrique, mas tem um choque. É joelho com joelho ali. Vamos lá. Gabigol. You had two chances. You had two chances to score. Ooh. That's crazy, bro. Anyway, man, that's it for today's video, man. That's it for Flamengo x Santos. You feel me? Let me know in the comment section if you guys want me to keep reacting to football highlights and stuff like this. I'll keep doing it, man. Feel me? Anytime they drop us, anytime a team plays, I'll do the highlights for you guys so you guys can watch with me. You feel me? But yeah, without further ado, I'll catch you guys, man. So, wait, Mikey. Bell say CD ain't wearing no beat. I'm in the woods throwing Eminem beat. When a nigga spin all I know is get feet. Smoking on size, I ain't smoking no cheese. She know her man is a great. I don't care how good you are in anything. You don't have discipline. You ain't nobody. Right. You're nothing without discipline. Because you give up under the slightest struggle without discipline. 100%. Discipline is doing what you hate to do, but do it like you love it. Ah. Doing what you hate to do, but do it like you love it. That is a great quote. Mm-hmm. And if you can do that, you could be successful in anything. You know, you normally are. Oh, yeah, Maj. It's the one right here. What do you do? Sauce up on you, too. You know I'm dripping, baby, and you dripping, too. I know you love me, baby, and I love you, too. I know you love me, baby, and I love you, too. What do you do? Sauce up on you, too.